Ficou amigos? Fica melhor ainda. Vem cá, galera. Ah, que bom que você entendeu. Thank you.
Nossa, barriga dá um... Nossa, cabeça! Tá vindo pra fazer nada. Que bom! Mãe! Não, Liz, cuidado aí, você não... Cara, xixi, É muito forte, Foi! Daqui a pouco eu vou subir. Tem concentração.